Oi, boa noite, tudo bem? Você é tão importante, mas tão importante. Você é especial, sabia? Você é único. O seu valor é inigualável. Você é essencial. Por mais que as pessoas ao seu redor não reconheçam isso. Sempre tem essas pessoas. Saiba que você é tudo isso e muito mais. Tape seus ouvidos para algumas coisas, feche seus olhos para outras coisas, feche sua boca também, se for necessário. Ergue a cabeça, segue tua vida em paz. Um beijo para você, porque pessoas especiais merecem beijos.